Fala aí galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Foligno e vamos para mais um vídeo deste canal. Seguindo aqui com o sombrio. Isso mesmo, sombrio. Bom, o que aconteceu aqui? Bom, deixa eu explicar algumas coisas para vocês, vocês não devem agora falar: caraca Gabriel, o que você fez, velho? Então vamos lá. Bom, primeiro de tudo, eu upei, como eu tava esperando mesmo, tá? Eu peguei a espada do dragão ontem. Aí eu consegui rushar até o 92, isso, porra, ajudou pra caralho. E no evento de hoje do boss, eu dei a cagada de pegar o pacote da montaria diversa. Só que eu não tenho... Eu tenho que comprar expansão de coisa pra poder usar isso aqui. Deixa eu ver aqui como é que tá. Eu posso jogar isso aqui fora. Isso joga fora. Isso aqui eu guardo no baú depois. Bom, e o que aconteceu aqui? Bom, eu peguei... ao mesmo tempo, como aqui o servidor é bem vazio, como eu falei, tá ligado? Servidor vazio é a vida. E aí o que aconteceu? Eu peguei, além de eu pegar isso aqui, eu peguei algumas outras coisas também. Tipo assim, eu peguei aqui... não, isso aqui eu peguei na florzinha de Loki. Eu já peguei a bandeira sólida aqui na flor de luz. Eu já vou equipar. Olha, rapaz, estamos virando gente. Eu peguei caveira e peguei um pacote de alma unida. Peguei 5 habilidades do mestre, que acaba sendo útil para mim que sou ladino, já que tem muita habilidade passiva. Então acaba sendo bem útil pra mim esses pontos aqui de habilidade. Eu vou até usar aqui. Eu não sei se eu tô fazendo a build correta de ladino, mas eu tô seguindo o meu instinto, tá ligado? Do que poderia ser bom pra mim. E o meu instinto tá dizendo pra mim botar as passivas nível 5 e o resto das magias tô botando 1 ponto. Até porque eu não manjo, tá ligado? Não manjo. Botei essa magia aqui porque dentro da paisagem ela é muito boa. Eu ativo ela e fico correndo, eu mato os bichos com mais velocidade. E agora eu vou botar 1 ponto aqui. Pronto. E vou abrir aqui as flores de luz que eu peguei. E vamos ver o que eu vou pegando aqui. Legal. A pelasca da alma é útil pra gente. Olha, moleque, eu peguei pedra violenta. Pedra violenta, pedra violenta. Isso aí, show de bola. Eu peguei 250 ouro derretido. Peguei, tem que ficar olhando aqui. Ó, peguei um baby tigre. Peguei um baby tigre, cuzão. Um baby tigre. Olha, que bonitão. Baby tigre, moleque. Ah, moleque, eu tô muito bonito com o baby tigre. Baby tigre. Tá, vamos lá. Outra coisa aqui. Tá, vamos continuar clicando. Vou ver quem a gente pega mais. Vou botar isso pra cá. Peguei alma da vida e flor da luz. Não, e ouro derretido. Tá, vamos lá, ver mais que a gente pega. Peguei a pacote da arma da fúria, moleque. Aí sim. Não, vou até equipar ela, porque ela é mais forte que a espada do dragão. E bom que eu posso usar ambas juntas. Ó, 3 kk. Vamos lá, vamos ver o que mais a gente pega aqui. Peguei um super poder, eu já vou usar. Ele aumenta meus atributos. Vamos ver quanto que a gente fica agora. Olha, estamos ficando mais um pouquinho fortinho. Pegamos aqui algumas alma original. Eu não sei se eu já posso utilizar. Deixa eu ver aqui. Alma original, posso. Eu sou de força, então vou botar aqui. Pronto. E aqui o restante, ver se dá pra botar aqui. Tá, pronto. Já vai encaminhando os paranauê aqui. Vamos lá, continuar aqui. Moleque, peguei uma pedra do rei Valcroy, moleque. Pedra do rei Valcroy. Pedra do rei Valcroy. Moleque, tô muito feliz. Você é louco. Tô muito feliz. Feliz, feliz, feliz. É a primeira vez que eu vou ver um Darkzão rindo à toa. Feliz, feliz, feliz. Tipo isso. Tá, deixa eu fechar aqui. Vamos aqui pra aqui. Vamos ver se dá pra upar aqui mais um pouco. Dá. Vou ativar aqui. Meu filho, ativa. Ah, não, pra ativar eu preciso ter espírito original. Que bosta. Tá, vamos lá. Peguei, ó, mais alma original. Já vou deixar fuzinho, hein. Fuzinho, hein. Vamos lá. Tem mais 9 ainda. Acho que é da alma. Mais uma arma da fúria. 40 maguei, 40 maguei. Espírito original, era isso que eu queria? Pra ativar? Era isso que eu queria. Aqui, alma da vida. Ativei aqui, eu já vou pegar mais um ataquezinho. O Hulk. Eu virei Hulk. Vamos ver. Ó, mais alma original. Agora a gente deixa full. Pronto, fullzaço. E agora eu vou fazer... Qual que era? Olha aqui, esse aqui. Vamos lá, que ainda tem 6. Pra botar no traje. Só que eu não tenho traje ainda, então vai ficar guardado. Peguei outra Valkyrie. Paciência. Eu peguei mais um poder de Deus. Quando esse aqui acabar eu posso utilizar de novo. Peguei mais 40 Maguei e mais uma gema de controle. Peguei desse outro aqui, que é o que upa aqui embaixo. Isso. Peguei outra cartinha aí desse treco aqui agora. E vamos pra última. E peguei mais lascas de alma, isso aqui. Eu acho que teve um bom... Porra, pra mim foi bom pra caralho. Foi pouco bom não, foi muito bom, muito bom. Outra coisa que eu acabei, assim, eu peguei a munida aqui, mas eu não vou abrir agora porque não tem nenhum item pra usar, né? Então o que acontece? Pra mim foi muito jogo que, porra, eu peguei bandeira. Nossa, nossa, não tem nem como descrever a minha felicidade. Deixa eu rodar isso aqui, porque na vermelha aqui tem o que eu preciso. Que é isso aqui. Então eu preciso pegar um desse. Então vamos torcer aqui para pegar ele, para a gente poder abrir o pacote das montarias diversas. Então, vamos torcer. A gente tem 20 tentativas aí, vamos ver se a gente consegue, sacou? Algumas coisas que eu fiz ontem, deixa eu ver se eu lembrar aqui. Mas eu lembro que não, tipo assim, não foi nada muito excepcional não, sacou? Foram coisas que foram, assim, bem básicas, por assim dizer, sacou? Então... Bom, agora com esse ataque, nossa, eu vou rushar muito level mais rápido. Nossa, muito level. Eu não peguei, bateu do lado, quer dizer, perto, né? Mas não peguei. A roleta vocês já viram que eu fiz ontem. É bom que tem esse evento aqui. Nossa, tem muito evento ainda. Eu vou tentar pegar mais um pacote de montaria diversas, porque aí já fica bem próximo do meu Gen 3. E o que mais? Ah tá, vocês estão vendo que eu tô com 26D, porque ontem, de acordo que eu fui upando, eu fui fazendo as DGs. Então, perto dessas DGs eu peguei alguns pacotes de ouro. E por conta disso eu cheguei a esse valor aí, entendeu? Então, tá Mac. Vamos lá. Não peguei. Agora vamos para as 4 últimas. Ih, fudeu que essa roleta aqui não tem no bagulho. Vamos fechar aqui que já não... Já deu Beyblade. Deixa eu só ver um negócio aqui. Tentar comprar no chat mundo. Deixa eu ver se alguém vende. Compro. Acho que tá aqui em diário. Aqui. Vamos ver. Tem. Vamos ver se alguém me vende. Pra gente poder abrir os trâmites aqui. Deixa eu voltar aqui pro L1. Essa parte ruim do servidor, assim, servidores assim, que não tem nada. Ah tá, eu acabei também comprando, eu tava, anunciei que eu tava comprando expansão de inventário. E eu consegui comprar até a última aqui, eu tava comprando por 5G cada e deu certo. Então pra mim eu tô muito, muito feliz. Ah, eu fiz a capa também, que eu fiz a RDG, né? Então eu fiz a capa defensiva aqui pra ter um pouco mais. Agora não preciso mais tanto de defesa, mas precisava de defesa porque eu tava tomando muito dano dentro lá do bagulho. Aí peguei algumas caixas da sorte também. Então eu acabei pegando algumas coisas que vão ajudar no up do personagem. Não por agora, mas vamos dizer assim futuramente. Esse espírito original aqui a gente vai guardar. Isso aqui a gente guarda. Isso aqui guarda, que a gente vai utilizar em algum momento. Cristal do dragão guarda. Asa divina, asa divina. Pegamos isso aqui, mas a gente não tem contribuição, tipo assim, não tem contribuição, não tem purificado suficiente. Pegamos com 80 Maguei aqui, eu vou tentar começar a comprar o set do 145 para poder evoluir ele. Deixa Deixa eu guardar essas coisas aqui. O pacote de almonida eu vou guardar porque eu não tenho nenhum item fixo para tipo, por exemplo, jogar almonida. Peguei aqui algumas... Esses trâmites aqui eu vou deixar aqui porque não tem como guardar. Vou guardar isso aqui. Eu peguei isso aqui, eu tô mó feliz. Peguei bastante pena da tormenta. Pena da tormenta. Esse aqui a gente roda. Negro, vou botar. Pronto. E agora, deixa eu ver aqui mais uma coisa. Eu vou guardar isso aqui que eu peguei, né? Não vou usar agora. Eu peguei caveira também. Tá, isso aqui. Esse aqui é o nosso bruto do que a gente conseguiu em 2 dias. Então, tipo assim, olhando assim, numa página no geral, sacou? Eu acho que tá muito bom, caveira. Isso aqui é o pacote de queda. Então, tipo assim, eu fiz um bom upgrade. Vou tentar realmente comprar, tentar comprar isso aqui, mas tá, vai ser, eu tenho certeza que vai ser complicado. Se não tivesse por cupom, qual é o nome do item? Expansão de estábulo. Cupom, etérea divina, maturidade, espírito, promessa, tormenta e elixir. Tinha que ter expansão de estábulo pra comprar essa porra, mas não tem. Paciência, paciência, meu garoto, paciência. Tá, de boa. Feito isso, gente, o que acontece? Eu vou... Deixa eu ver se ainda tem paisagem pra fazer hoje. Ó, tem 2 paisagens pra fazer hoje. E com esse ataque aqui, nossa, eu vou estourar lá dentro. Vou estourar lá dentro. Deixa eu abrir aqui. Ó, eu sempre paro nesse mesmo lugar aqui, porque... Ó, os caras, o bicho agora nem... Nossa, olha isso. Isso é louco. Vou até matar o ângulo. Eu tô botando pra pegar tudo. Aí aqui, ó, o que eu fiz? Eu botei o ataque à faca, que é tipo um doninhário. Pega 5 inimigos em linha. E acaba sendo bastante útil, tá? Ainda mais dentro da paisagem. E aqui em 80% do HP eu coloquei velocidade do assassino, onde eu fico mais rápido, eu ando mais rápido. E esse aqui que eu achei maneiro também, que aumenta a minha taxa de acerto crítico por um período de tempo. Ficou? Aumenta 30% por 4 segundos. Então, por mais que o cooldown seja em 3 minutos, acaba acabo ficando feliz. Deixa eu só... Tem que ir lá. Vou pegar isso aqui. Eu vou pegar essas coisas aqui, vou pegar um de cada, porque quando eu pegar level 100 eu quero estar melhorando isso aí. Mas por enquanto a gente vai assim. Como eu... Nossa, eu tô matando eles bichos muito rápido, olha isso. É fupu. Nossa, tô dando 12 kk no bicho, isso é louco. Então, gente, o sombrio aqui, ele tá... Nossa, ele é um Darkzão felizão, tá ligado? Ele tá com a cara do Coringa. Nossa, ele tá felizaço porque, porra, ele tá mechzeira. Até porque ele é frisão, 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 frisão. Não é bancado, não é porra nenhuma, ele tá no puro suco, sacou? No puro suco. Então a gente vai seguir nessa linha, tá? Os eventos estão muito bons, vocês viram. A gente já tá de bandeira, a gente já tem um pacote de montaria diversa. Agora é correr atrás do próximo pacote, pegar mais um pacote, pelo menos. E aí pra gente ficar mechzeira. Aqui na questão do pet, como que eu sou O que eu tô pensando em fazer aqui? Eu vou botar ele full força, tá? Full força. E aí eu vou botar um full força aqui, um full força aqui. Aí, de repente, se a gente conseguir pegar mais, eu vou botar um full resistência e um full agilidade. Sacou? Essa é a ideia pra ficar aqui bonitão. Mas vamos ver ainda, ok? Vamos ver aqui. Mas primeiro a gente tem que botar isso aqui em level 150. Vou tentar comprar com gold. Alguns itens. Deixa eu até botar pra comprar aqui já. Deixa eu... Compro. Deixa eu ver aqui. Vamos em diário, que eu preciso disso. Vamos lá em pet. Eu preciso disso. Preciso disso. Deixa eu ver o que mais que eu preciso. O que mais que você precisa, Gabriel? Isso aqui. Deixa eu ver. Eu preciso disso aqui. Tentar comprar. Não tem tanto gold assim, mas vamos ver, né? Ah, tá. E o 7 do 145B é excelente. Deixa eu marcar aqui. 7. Ladino. 145B, excelente. Vou botar PM. Pronto, consegui comprar essas coisas aqui. O nosso personagem vai ficar um pouquinho mais forte, assim, relativamente rápido, sacou? Mas a meta por enquanto é a mesma, sacou? É pegar level 150, e aquilo que eu falei, 150 te abre muitas portas, você pode fazer muita coisa. Ainda mais com essa arma, eu peguei 2 armas aqui, então eu tenho bastante tempo, entendeu? Pra rushar tudo que eu conseguir, que é a arma da Fúria. Eu peguei 2, tô bem feliz com isso. É, a arma do dragão vai acabar em 8 horas, mas essa aqui vai ficar 24 horas, né? Então eu tenho amanhã tem as paisagens de amanhã e tem mais 2 dias de paisagem. Eu já paguei o rapaz da... Pode ser uns 80 magoe aqui, por isso que eu quero comprar logo 7. Paga quanto na super pedra de magoe? 20G. Compro uma. Então a gente vai seguir e fazendo as coisas aí no que dá, pra gente melhorar aí o nosso sombrio, ok? Bom, eu queria mais mostrar pra vocês mesmo essas coisas que eu peguei. Muito obrigado por assistir o canal até aqui, tá? Assistir esse vídeo. Se inscrevam no canal, porque isso é de extrema importância. Nossa, vocês não sabem como isso é importante. Tanto é que eu tô começando uma segunda série. Vocês, no momento que essa série já estiver ativa, vocês já vão estar assistindo a série do Cavaleiro. A série do Cavaleiro com essa série vão ficar intercaladas, tá? Essa série aqui vai sair toda terça, quinta e sábado. E a do Cavaleiro sai toda segunda, quarta e sexta. Então, porra, se inscreve aí, dá essa moral pra gente. Lembrando que 700 inscritos tem sorteio, 800 inscritos tem sorteio, 900 inscritos tem sorteio e 1000 inscritos tem sorteio. Lembrando que chegando a 1000 inscritos tem sorteio de conta de 14kk de ataque, isso mesmo, 14kk de ataque. Vocês vão ficar fora dessa? Não vão, cara. Então se inscreve aí, pega o celular de todo mundo e dá essa moral aí pra gente, valeu? Muito obrigado por assistir até aqui, valeu galerinha, partiu, fui!